lá na arrancada do a Assembleia para escolher a união da semana, tá? No dia 15, a região da Cultura, será lá em junho, será acontecer na Juruçu, para escolher também mais direção para o Brasil. Um abraço para o Renato, ali a comunidade de cultura Capoeira. Eu quero mandar um abraço aí ao coordenador, que por conta por lá, deve estar me ouvindo nesse momento.